gente, hoje eu vou ensinar para vocês um cuscuz, que é para ser comido frio ou quente, depende, né? Se você tiver com muita fome, você come quente. Senão você pode comer como uma salada. É um cuscuz que eu aprendi no Marrocos, é com uma farinha de semolina, mas a gente vai adaptar aqui pro Brasil pra gente fazer com aquele... Ó, esse aqui. A gente vai fazer com essa farinha de cuscuz que o pessoal usa fazer no café da manhã. Como que chama? Quimilho, vitamilho, né? Flocão. É. Tudo isso aí dá pra fazer. É. A vantagem desse aqui também é que não tem glúten, né? As pessoas que são alérgicas ao glúten, têm intolerância ou que não gostam de comer glúten, pode fazer com isso daqui. Tem também, a Adriana lembrou bem, tem um cuscuz que é feito com arroz, que também dá pra fazer. Mas hoje nós vamos mostrar com o milho. Tá bom? Bom, gente, então o que a gente fez? A gente pegou, faz uma hora, a gente já botou água em cuscuz, a gente pegou 2 xícaras de cuscuz e botou 1 xícara de água, mexeu e ele tá aqui agora. Vamos pra lá? Vamos. É isso aqui, então a gente deixou ele pra ele dar uma inchada, né, com um pouco de água. Isso, hidratou. Isso, dá uma hidratada com um pouco de água. Tem muita gente que não faz isso aí, né? A gente gosta de fazer porque a gente acha que ele fica mais soltinho, mais macio quando a gente hidrata ele antes, né? Então agora o que a gente vai fazer? A gente vai botar a água que a gente já deixou esquentada aqui, ó. Já tá esquentando o nosso super fogão de lenha que o seu Olívio fez para nós. Botamos aqui. Ah, então vamos levar pra lá, porque eu acho que é melhor, né? Aqui, ó. Você que sabe, amor. Pode pôr em cima desse pano aqui, ó. Não, não tá tão quente assim. Não? Então tá bom. Dá pra coisar. Bom, agora, primeiro a gente colocou a água aqui dentro, né? Agora a gente despeja. Sem apertar, né, amor? Sem apertar, isso mesmo. Deixa ele fofinho, só ajeita ele. A gente só vai ajeitar ele aqui dentro. E aí, vocês vão cozinhar isso aqui como vocês estão acostumados a cozinhar o seu cuscuz normal. Ele vai ter que ficar macio no ponto que vocês usam para comer na sua casa, tá bom? Bom, agora a gente espera uns 20 minutos, meia hora, até ele ficar fofinho. Depois a gente vai explicar para vocês como que a gente mistura os legumes e os temperos, falou? Tempo... Bom, gente, na embalagem do cuscuz manda deixar 5 minutos cozinhando. A gente deixou meia hora, porque a gente acha que com 5 minutos é pouco tempo e o grãozinho ainda fica um pouco cru. Então a gente prefere deixar de meia hora pra frente. Você que faz cuscuz todo dia deve saber disso. Confirma aí nos comentários pra gente. Ai, delícia. Que delícia. Bom, então o que a gente vai fazer agora? A gente vai pegar o cuscuz que foi cozido. Opa! E jogar aqui dentro de uma bacia e já em seguida a gente vai colocar a manteiga a gosto. A gente vai colocar um tanto de manteiga porque se não colocar agora ela não derrete, tá? E nessa hora vocês vão colocar o sal a gosto. Já podia ter colocado o sal na hora que vocês colocaram a água para deixar o cuscuz de molho, né? Aí vocês misturariam bem o sal ali e vocês já teriam o sal já incorporado na massa. Bom, vamos fazer isso aqui agora, que é misturar bem a manteiga. Essa manteiga aqui que é o tchan, viu, gente? E depois o azeite também, mas o azeite está frio, hoje está gelado aqui, deu perto de 0 graus, então a gente vai primeiro deixar a manteiga derreter bem. Aí a gente vai colocar um ingrediente de cada vez, para vocês entenderem muito bem como é que é esse processo. Vai misturando e amassando, assim. É, porque olha aqui, hoje tá frio, ó. A manteiga tá formando umas bolotas aqui ainda. Dá para fazer também diferente, né, gente? Né? Derrete a manteiga e coloca aqui. Derrete no fogo, tá? Não precisa ser desse jeito meio lerdo aqui, igual do Chico tá fazendo, né? É.
Tem jeitos mais inteligentes. É que como eu tô fazendo pra filmar, você sabe, a gente fica nervoso, perde o fio da meada, né? Beleza? Bom, agora misturado aqui a manteiga no cuscuz. A gente espera que ninguém vai comer um pedaço de manteiga, né? Eu comeria, na boa. É, ela ali que tá filmando, a moça que tá filmando, que tá me ajudando aí, ela comeria, ela gosta muito. Bom, agora azeite. Também é gosto, gente. Sal, azeite, manteiga, é tudo a gosto, tá? Esse aqui também é outro chance que tem que colocar. As pessoas às vezes colocam ou só azeite ou só manteiga. Eu acho que misturar os dois fica melhor. E pela resposta que as pessoas têm, né? Porque quando a gente faz a comida, a gente escuta o que as pessoas dizem. Ah, tá uma delícia, não sei o quê. Quando eu misturo, fica melhor. Então, tem mais elogio, né, amor? Exatamente, tem mais elogio. Agora a gente vai colocar os ingredientes. A ordem não importa muito, né? Porque é tudo ingrediente que vai ser agregado aqui para formar a nossa salada, para finalizar, na verdade, a nossa salada. Então, o que que vai? Que é o cuscuz marroquino, né? Seria o cuscuz marroquino, isso é. Adaptado, vou inventar aqui para o Brasil e adaptado para Adriana também, porque ela não come glúten, então a gente está fazendo com o quimilho. Bom, aqui tem milho e ervilha a gosto também, gente. A gente botou uma latinha de ervilha e uma latinha de milho. Ai, meu Deus, que delícia. Já tá ficando parecido com o outro, amor. Nossa, acho que não vai ficar ruim. Cenoura ralada, que nem se estivesse apontando o lápis, e palmito picadinho. Eu nunca botei palmito. A Adriana pediu para colocar, nós vamos colocar. Essa salada aceita praticamente qualquer coisa. Se você quiser colocar salsicha... Gente, eu esqueci o ovo cozido. Dá tempo? Dá tempo de fazer o ovo cozido, né? Agora, vamos ver. Mas eu esqueci o ovo cozido. Bom, então... Cozinhamos os ovos e já vamos colocar. Até porque ele está quentinho. Uhum. Né? Eu não gosto muito de usar... pote intermediário entre o que a gente está cozinhando e o que a gente vai misturar, sempre perde um monte, né? Por exemplo, o azeite, ó, quanto que ficou aqui dentro, tá vendo? Ó, perde um montão. Mas para mostrar é melhor, mas tudo, né? Por causa que a gente está fazendo esse vídeo, certo? Certo. Ok. Cada ingrediente vai misturar. Gente, isso aqui vai dar muito. A Adriana tava falando que era pouco, mas vai dar um montão. É que eu tô, gente, com muita fome. É o tamanho da fome dela que está... fazendo crescer os olhos. Maçã picadinha. Picadinha. Ela coloca a maçã Fuji, né? Que você gosta mais. É. Mas você pode colocar da sua preferência. Teve uma vez que eu coloquei Yacon. Mas você pode colocar pera, se você quiser. Também dá. Já que nós estamos falando de frutas, vamos colocar uva passa. Preta, branca. Qual vocês quiserem. Quer mais ovo. Ele quer mais ovo, mas não vou dar, não. Bom, eu acho que eu tava falando da uva passa, né? Você pode colocar branca ou preta. Bom. Segue em frente. Bom, chuchu cozido. Um pouquinho de chuchu. Quantidade, não me perguntem, né? Já sabem. Pepino picadinho em pedaços. Misturando um pouco. Agora, o que mais? Azeitona. Pode ser da preta, pode ser da verde. Com sal, sem sal, recheada, não recheada. E dá uma misturada sempre. E o que mais? Agora, isso aqui é muito importante. Castanhas, nozes, aquilo que você quiser. Pode botar até amendoim, se você quiser. Bem cortadinho. Bem picadinho, eu acho mais legal do que comer aquela coisa grandona inteira. Isso aqui dá uma sustância na nossa... E um sabor muito bom, né? Nosso cuscuz. Ok? Uhum. O que mais agora? Tomate. Ah, o tomate não foi ainda. Nossa, tanta coisa, né? E ainda dá pra colocar mais. Tem gente que coloca atum, coloca sardinha. Atum super combina, salsicha, né? Salsicha, o que quiser. Nuggets, frango desfiado. Peixe desfiado, peixe defumado. Nossa, frango desfiado aí ia ficar sensacional. Então, vocês estão vendo? Usem a sua criatividade. Eu só estou dando uma ideia de como a gente pode fazer uma salada rápida. Aliás, esse cuscuz você já pode ter ele cozinhado na geladeira e guardado. Você guarda
E na hora que você chega a gente em casa, você mistura com os ingredientes e faz uma salada instantânea, rapidinho, certo? Amor, eu quero ver você comer tudo isso aqui agora. É ruim, eu vou comer, mas não vou comer tudo isso aí não, não tem jeito. Olha, por fim, a gente foi lá colher no jardim manjericão, hortelã e duas ou três folhas de capuchinha, que é a planta que tem essa florzinha aqui linda, que é tudo comestível na capuchinha. Ok? E agora a gente pode colocar um pouquinho mais de sal, né? Essa hora, antes do alface eu prefiro, porque senão vai murchar. O alface você pode colocar só na hora que você for servir. Pode servir de enfeite, né? Ou pode você picar ele, tanto faz. Eu vou picar ele, certo? Acho que fica mais legal. Vou pegar uma faca. Porque você tá morrendo de fome, né, amor? Eu tô. É bom porque ela vai experimentar isso aqui, ó. Já vai comer já. Então, os enfeites vocês colocam do jeito que vocês quiserem. Pode colocar rodelas de tomate, rodelas de pepino, um rabanete. Sabe aquela flor que o povo faz com a casca do tomate ou com a casca do rabanete? Qualquer uma dessas coisas aí fica boa de enfeite. E agora eu vou dar uma última misturada. E aí você vai pegar um potinho e vai experimentar, né, amor? Minha falta é a flor. É, primeiro eu vou botar a flor. Ou pega na furô, ou pega na furô. Quer experimentar, Lu? Não, Bia. Não tá com fome? É que ainda é cedo, gente. Eu é que tô com fome. Gente, é tão gostoso. Ficou ótimo, amor. Ficou bom? Parece com aquele outro que você comeu? Uhum. Deixa eu experimentar então. Ficou bem parecido, né? Ficou. Gente, dá pra passar um pelo outro. Não vou comprar mais aquele de semolina que é super caro. Mas você precisa explicar para as pessoas como faz o de semolina também, porque é do mesmo jeito. Não, depois eu explico. É porque não cozinha, né? Se vocês pedirem, eu faço. Ah, então quem quiser o original, cuscuz marroquino original, dá um toquinho lá pro Chico que a gente faz, né? Uma vez aqui, senão eu vou comer tudo. Eu vou sentar muito. Tá uma delícia. Faça nas suas casas, vocês vão adorar. Temperinho secreto.